Olá, hoje nós vamos falar sobre falsos amigos ou falsos cognatos em espanhol. Nós vamos começar com a palavra prejuicio. Um prejuicio é um preconceito. Então, nada de pensar que isso significa prejuízo. El chico tiene Prejuízos hacia las mulheres. O rapaz tem preconceitos contra as mulheres. Essa palavra hacia quer dizer em direção a, em relação a, ok? Não exatamente contra. Contra é em espanhol a gente fala em contra. Mas aqui a gente vai ver que a preposição que vai ser colocada junto a prejuízo em relação a alguma coisa vai ser ácia. Então, aqui nós temos tener prejuízo, que é ter preconceito. E perjuício é o prejuízo, vê que é bem parecido, né? O início é diferente. Prejuício, preconceito. Perjuício prejuízo. E perjudicar, que é o verbo prejudicar ou causar algum tipo de prejuízo, de dano, certinho? Agora, nós temos a palavra pré-concepto. Então, a gente tinha lá pré ruício e na. Né? Que se confunde no português, a gente olha acha que é prejuízo, mas é preconceito. E o preconcepto é outra palavra ligada aí à nossa explicação, mas ela significa, na verdade, uma preconcepção, então não é um preconceito, é uma preconcepção, ou seja, alguma ideia, algum tipo de ideia formada que nós temos a respeito de alguma coisa, ou até mesmo pode significar um estereótipo. Então, nós temos para criar algo é necessário partir de algum preconceito. Então, para criar alguma coisa é necessário partir de algum preconceito, no sentido de uma preconcepção de ideias. Então, aí para aclarar, né, para esclarecer a diferença do que a gente acha que é preconceito, né, que também está ligado né, o que eu expliquei, e o Prejuízo. E a gente ainda tem a palavra sesgo em espanhol. Sesgo significa uma tendência ou um viés preconceituoso. Então, às vezes, você encontra em textos acadêmicos a palavra sesgo e aí você pode ler como um viés, uma imparcialidade. Não confio nele por causa de seu viés político não confio em ele a causa desse sesgo político. E agora nós temos um outro falso amigo, falso cognato que é invertir. Invertir, na maior parte do tempo em espanhol, significa investir a gente aqui no português, ou aplicar, aplicar um dinheiro, então investir.